Opa, e aí, rapaziada, beleza? Bom, nesse vídeo aqui a gente vai largar a massa nos aleatório. Bora tomar uma. Ele não vai lá. Já vamos logo atrás aqui da nossa primeira vítima. Oh my god! Você tá achando que esse jogo faz as pessoas serem ruins? Você tá muito enganado. Se você tá achando que esse jogo influencia as pessoas a fazerem maldades ou fazerem merdas na vida, você tá muito enganado. Eu tenho a certeza. Vem afobado assim não, pelo amor de Deus, lisinho, mané. Lisinho. Vem tranquilo, puta. Vem tranquilo. Eita, vai lá. Dá pro final. Vou te matar agora. Amigo, deixa eu começar. Deixa eu jogar também. Hoje eu boto olhar. E a missão pra charrar o desnub. Boa noite, pessoal.